pense na minha posição. Se ele te rucar, eu te dou bolha, tá ligado? Tu não bota a forma fantasma, tu só atira nele, tá ligado? Faz ele juntos, de tudo pra ele te segurar. Fortes. Se ele te segurar, eu vou dar bolha e tu vai ficar... Vai me dar energia e tu vai matar ele. Certo. Ah, porra, pega aqui embaixo. Aí tem fora. Opa, essa é minha batida. Eu vou aqui embaixo. Vem cá, soldado. Estou ferida. Manda ver. É o melhor que consegue fazer. Ele se matou. Elimina. Vitória. A imaginação. 3, é isso. Vamos pelo meio, 2, pelo meio, tá ligado? 1. Aqui, ó. Porra, mas eu vou ver. Aqui em cima, já. Tira agora pra ele pegar. Aumento o volume! Barreira ativada! Eliminado. Barreira acionada. Valeu. Vencedor. Entendi. Deixa ele enganchar. Vamos por cima aqui, tá ligado? Juntos nós somos fortes. Já cai por cima dele. Aqui, ó. Agrupem-se aqui. Tá aqui. Tô soldado. Inimigo avistado. Trollada, joga junto, senão a gente vai perder. Ponto do jogo. Se os caras tiverem de fora, a gente tá fudido. Ah, louco, meu Deus. Boa, garoto. Tá lá dentro. Os caras, o Hans pelo menos revelou, velho. Que bom. A imaginação 3, é a essência. 2, 1. Lutem! Olha de novo, tá aqui. Aqui vai. Eliminado. Zinhata, não pronto, aqui. Sim. Inimigo eliminado. Boa, tem uma zinhata, quer dizer, gente. Olha lá, tá com Discord aí dentro. Tá aqui com o Zinhata. Vencedor. Eu. Muito bem. Pontuação. So far away from my father's daughter. She just wants her life for a baby. Volte pro combate. Preciso de cura. Agrupem-se na minha posição.
vamos apagar as luzes e dar equipe. Branco atirador. Vou botar uma coisinha mais adequada. Agora eu vou mostrar como você está energizado. Eu cuidarei disso. Cura isso. Obrigada pela ajuda. Vence a mim. Dá um teste na cara do meu. Estou com você. Agora o negócio tá começando a mudar. Sequência de cura iniciada. Agora eles estão me cercando. Estou aqui para ser eliminado. She tells him, oh love. Não vai a lugar nenhum. Pontuação.